armada aqui do Zinho e tal. Eu digo, rapaz, é um prazer ir aí, porque quando a gente vem assim ao público, na verdade a gente vem de encontro com a nossa família, porque o SBT e o público é uma grande família. Esse sucesso que a gente tem na televisão, nós devemos a vocês. Então, por isso, eu quero agradecer a vocês de coração mesmo e gostaria de falar para vocês que o SBT é a TV mais feliz do Brasil, isso graças a vocês. Obrigado mesmo de coração, viu?